Em Gurupi, nas proximidades do circuito da Folia, houve duas prisões, sendo uma por tentativa de homicídio e outra por violência doméstica. Segundo o 4º BPM, a festa foi tranquila. A Polícia Militar está muito satisfeita com o resultado, com a segurança durante esse período de carnaval. Como foi dito, todo o efetivo da Polícia Militar esteve nas ruas, além de um reforço que nós recebemos da capital, que ajudou bastante. Nós pudemos realizar um trabalho de prevenção intenso, além de um trabalho também de repressão desde antes do carnaval. Fizemos aí trabalhos pré-carnaval, né, com muitas blitz, muitas operações, justamente visando dar essa tranquilidade. E no período de carnaval foi realmente tranquilo, um número pequeno de ocorrências, quando a polícia ela não conseguiu evitar, mas ela teve uma pronta reação e prendeu as pessoas que ainda insistiram em praticar crimes. Nos dias de carnaval, a polícia registrou 23 ocorrências de acidentes de trânsito. No ano passado, foram contabilizados 18 ocorrências.